Tendo esses primeiros sinais, foi preciso que o PIN se internasse. E a Paula fala para a gente. No caso, então, vocês internaram ele como os médicos pediram, logo? Sim, eu tive a notícia acho que de manhã e quando foi de tarde, quase à noite, ele já estava em Belém, que a gente mora a 2 horas de Belém, da capital, e ele já estava no hospital internado e o médico queria até operar ele da cabeça. E aí foram feitos alguns exames, feito as medicações, e quando foi no dia da cirurgia dele, da cabeça, antes fizeram uma tomografia só para confirmar se é para cirurgia mesmo, e graças a Deus tinha regredido o quadro de sangramento na cabeça dele. Pois é, ele lá no hospital, aí no caso os médicos deram alta e ele já voltou para casa e a Paula também nos conta com detalhes. Então, na verdade, ele não fez a cirurgia porque o quadro regrediu e ele voltou para casa? Isso, o quadro dele regrediu com as medicações, graças a Deus, não teve mais sinal de sangramento. E ele passou mais uns dias no hospital, não lembro se foi aproximadamente uma semana, só para ele ficar de supervisão mesmo, para ter certeza que estava tudo bem. E aí ele voltou para casa.